Em razão da quantidade de ciclistas que tem aqui em Três Lagoas, a vereadora Evalda Reis, ela apresentou um projeto de lei que incentiva, na verdade, que cria a semana de incentivo ao uso de bicicletas e também, gente, o respeito aos ciclistas aqui do município. O projeto prevê que a semana de incentivo ao uso de bicicletas e respeito aos ciclistas do município de Três Lagoas terá como finalidade difundir o uso da bicicleta tanto na forma de exercício físico como meio de transporte, como explica a vereadora Evalda Reis. Sabe, eu sou um esportista e trabalho com isso há muitos anos, nesse incentivo ao esporte, em especial ao ciclismo, ao uso de bicicletas em Três Lagoas. O referido projeto tem como objetivo valorizar o ciclista, tanto o ciclista que usa a sua bicicleta como para ir para o trabalho, né? Quanto o ciclista esportista que pratica aí o seu esporte usando as vias de ciclista do nosso município. E o que diz esse projeto? Como que seria esse incentivo, vereadora? O principal objetivo do projeto é tornar-se como projeto de lei para a terceira semana do mês de agosto ser oferecida ao ciclista, de valorização ao ciclismo. Por que na terceira semana de agosto? Porque no dia 19 de agosto é comemorado o Dia do Ciclista. Então, nessa semana, no projeto consta que seria uma semana para se tornar-se no calendário de eventos do nosso município, para que a gente possa, e também os ciclistas de Três Lagoas, fazer os seus eventos dentro do município. Três Lagoas já foi considerada uma das cidades com maior número de bicicletas, isso porque Três Lagoas é considerada uma cidade plana, boa para se andar de bicicleta. Mas muitas pessoas, quando melhoraram o poder aquisitivo, passaram a comprar carros e motos. Mas diante do atual cenário econômico, as pessoas voltaram a utilizar a bicicleta como meio de transporte para se locomover até o trabalho. Mas não é só isso. Muitas pessoas também têm utilizado a bicicleta para a prática de atividade física. E a gente vê hoje, Ana Cristina, o quão grande se tornou o uso de bicicleta no nosso município, por conta que a nossa cidade é uma cidade plana, por conta da pandemia, nós vemos quantos grupos, nós tínhamos 3 grupos de ciclistas que correm pela modalidade esportiva, e hoje nós temos 12. E desses 12, tem mais ou menos 200 em cada grupo. Então nós temos que valorizar. E muitos realmente usam a sua bicicleta para ir ao trabalho. E isso é muito bom. Como você disse, a gente precisa praticar o esporte e a bicicleta é uma ótima opção. Sem sombra de dúvidas. Nós que somos praticantes aí do ciclismo, a gente super aprova, viu, gente? É muito bom para a saúde, para o bolso também, com a gasolina quase R$ 6, gente. Vocês vão economizar de um tanto que vocês não fazem ideia.